Olha só, meus amigos que acompanham os seus bastidores TV Cultural Chico Museu, estamos aqui na Cachoeira do Urubu. Veja como está diferente. Aquela água que aqui estava já passou, já se encontra nesse momento nos oceanos. E aí é esperar para o próximo ano, janeiro, fevereiro, março, abril, que ela possa estar cheia novamente e aí trazendo para a gente aqui é uma das maravilhas aqui do estado do Piauí, a Cachoeira do Urubu. Tá certo, meus amigos? Olha só como tá linda aqui a paisagem. Esse também é o Chaguinha Pescador e Vandinho atravessou ali, que eles vão gravar lá a passarela até lá no Urubu. Portanto, fazer aqui este registro para você também que nos acompanha em todas as partes do mundo, através aqui do canal Bastidores, através também da TV Cultural Museu. Aquele abraço a todos. A nossa cachoeira se encontra assim, linda e maravilhosa. Esse período é bom mais para tomar banho, porque não oferece muito perigo, a correnteza está um pouco fraca. Agora no período dela cheia, o espetáculo é mais para a gente contemplar. Tá certo, meus amigos? Aquele abraço a todos. Até o próximo vídeo.